Natal! Ai, ai, tanta coisa para fazer! Ho, ho, ho! Tanta coisa para fazer, Natal! O que é que se passa, Natal? O que é que se passa? Ah, o que é que se passa? O que, que é que se passa? É, é Natal! Hoje é Natal! Tenho muita coisa para fazer. O que é que se passa? Que dia é hoje? Hoje é Natal. O Pai Natal diz que é Natal. Hoje é Natal. Natal. Ai, é Natal hoje. Sim, sim, é Natal. Ho, ho, ho. Ai, é Natal hoje. Ai, temos tanta coisa para fazer. Temos tanta coisa para fazer. Ai, ai, ai. Mas por que estão todos a correr? Então, tu não sabes? Não, o que é que se passa? Hoje é Natal. É hoje. É hoje. É Natal. É hoje. Não posso acreditar. Ah, espera aí. Hoje não é Natal. O Natal é só daqui a 3 dias. Oh. Só daqui a 3 dias. Sim, hoje não é Natal. Tens a certeza? Tenho a certeza. Oh, temos todos de ir embora. Vamos lá embora. Preparar mais presentes. É sempre a mesma coisa. Nunca sabem nada estes duendes.